Alexandre Moreno, também conhecido como Gato de Botas, cresceu como bastardo na Vila Certa Palpa. Neste local o gato vivia com seu irmão, também traficante, conhecido na Baixada como Ovo de Codorna. Logo cedo entraram para o tráfico de feijões para ajudar sua mãe adotiva. Após anos, Gato de Botas entrou para a polícia, onde ganhou suas icônicas botas militares. Mas devido a um esquema de seu irmão Ovo de Codorna, o gato foi enquadrado e teve que voltar à vida de fora da lei. Agora em 2011, anos após se envolver com o Burro e Xerexons em esquemas duvidosos, Gato de